Existe virtude quando você levanta a tua mão. Existe autoridade porque você é tabernáculo do Espírito Santo de Deus. Então, quando você levanta a mão e declara alguma coisa na autoridade daquele que habita em você, não é no teu nome. É verdade. Pai, em nome de Jesus, pelo teu Espírito Santo, nós consagramos esses elementos, o pão e o vinho, para ti, para esta santa ceia. E pedimos, meu Deus, que haja abundância de vida, de renovo, de restauração, das promessas que o Senhor disse na sua palavra. Que o Senhor disse, até que o Senhor venha, em nome de Jesus. Amém. Yeah.
Marcos é seu corpo do Senhor. Hoje é o verdadeiro maná que dá vida aos homens. Amém. Que tem parte no corpo do sangue e filho. Que cartas de sangue da nova aliança, que cálice da bênção, da comunhão, do amor fraterno. Sem amor, do que nos aproveitaria? Pensa nele. Partido. Por amor a mim e a você. Sem exceção. Obrigado, Jesus. Tomamos parte do seu corpo. Possa haver vida e saúde. Sabe as emoções, a mente, a história. Em nome de Jesus. Vamos comer juntos? Amém. O Senhor disse que nós deveríamos tomar todas as vezes quando nos reuníssemos até que Ele volte. Este sangue nos lava do nosso egoísmo, nos ensina a amar. Coloque o seu cálice aqui. Diga, Senhor, Senhor, eu quero que tu me encontres, quero que me encontres na tua volta. Eu quero estar em ti. Junto com os meus irmãos. Maranata. Maranata. Amém. Senhor. Consegue abraçar aí. Thaís.
apresentá-los que dia 27 de junho, no último sábado deste mês, teremos um culto de jovens. Todos estão convidados e convocados. Precisamos encher a igreja, tá? Será às 18h30 e após a nossa reunião, nós iremos fazer uma festa caipira organizada pelos jovens. Então, por favor, gente, colaborem, doem e compareçam. E outro recado que eu queria dar é que oficialmente a nossa oferta missionária é no segundo domingo do mês. Então não se esqueça de trazer a oferta na semana que vem. Amém. Amém? Amém. Qual o testemunho que ela me contou? Elas foram orar no quarto da irmãzinha e ela. Hoje os irmãos foram orar com a Silvana, aquela menina sem face. Por causa de um câncer, ele vai, se Deus quiser, ser reconstruída a sua face. Ela aceitou a Jesus também. Confessou a Jesus, se rendeu a Jesus. Foi uma grande festa naquele hospital. Quinta-feira nós estaremos aqui orando e terça-feira nós temos a nossa escola bíblica às 8h30. Amém? Terça-feira passada foi. Era para ser imperdível. Quem veio acabou perdendo, mas nós vamos continuar falando do Espírito Santo de Deus. Aproveite, porque em julho nós vamos dar uma descansada. Aproveite esse tempo de junho e vem estar conosco. Eu queria ter uma reunião rápida com o louvor e com os jovens, rapidamente nessa festa. Faz assim com a sua mãozinha. Que o amor de Deus, a graça de Jesus, a comunhão do Espírito Santo te fortaleça, que você seja útil, sal deste mundo, luz deste mundo e sal desta terra. Que o Senhor te abençoe e te guarde. Guarde a sua entrada e a sua saída. Que Ele te dê inteligência, que Ele te dê unção. Que a igreja diz: Amém. Deus te abençoe. Os jovens e o louvor, por favor, aqui.